Hopi Pride 2019 aqui no Hopi Hari. E a equipe da TVA, é lógico que tem que marcar presença. E você vai conferir tudo o que aconteceu no vale mais colorido do mundo a partir de agora aqui com a gente. Glória Groove do Brasil, meu amor, tudo bem com você? Tudo bem, e aí galera, conta pra mim, qual é que é? Ó, é o seguinte, segunda vez aqui no Hopi Pride, como é que é a sensação de estar aqui com essa galera? É inacreditável, gente, é gigantesco, né? Um evento que é pautado na vida das bichas, né? É gigante dessa forma, mesmo porque representa todo o poder de compra que a gente tem, mostra o poder que a gente tem, potência artística que a gente tem, né? E como a gente consegue se ver representado ali pelos nossos, né? Isso que é o mais transformador do Hopi Pride, é um evento que ressignifica a representatividade, né? Eu acabei de lançar meu novo EP visual, Alegoria, que tá em todas as plataformas. Tem um featzinho lá dentro desse EP com uma rapper daqui de São Paulo, uma travesti chamada Mona Brutal. Confiram esse feat, essa travesti é uma pessoa muito promissora, uma artista que eu considero uma das maiores. E eu tô muito feliz, Alegoria é um EP visual, então todos os clipes vão ser lançados até o final de novembro e eu tô muito feliz. Rapidinho, um beijo pro pessoal da TVA da cidade de Limeira. Um super beijo pessoal da TVA, até a próxima, é nóis que vai segurando. Aqui ao meu lado, estou com ela, Lia Clark, tudo bem? Tudo bem, e aí TVA? Agora, Lia, é o seguinte, Hopi Pride, qual que é a sensação de estar aqui num evento como esse, com o público, né, LGBT, tudo mais. E como é que tá a sensação de estar aqui com essa galera hoje? Nossa, estou muito feliz porque é a minha segunda vez aqui no festival e é muito legal ver um parque de diversão dessa dimensão do Hopi Hari abrindo esse espaço para os artistas, abrindo espaço para a nossa comunidade, nos unirmos e mostrar a nossa força. Até mesmo, vamos falar um pouquinho mais do Pride. Como que você vê a importância de um evento como esse? Qual que é a importância disso? Ah, demais! Porque eu sempre falo que a gente precisa de oportunidade. Qualquer oportunidade que a gente tenha para mostrar nosso poder, mostrar nosso talento, a gente vai estar abraçando, porque muitas portas para nós são fechadas. Então toda porta que é aberta é uma bênção. Então quero agradecer ao Hopi Hari e todo mundo que está aqui, comprou seu ingresso e está apoiando a gente, porque é isso que faz a diferença para a gente. Bom, agora aqui no Hopi Hari a gente tem que vir pra brincar. Você já veio, curtiu ou não, ainda com não? Com certeza! Quando eu vim no Hopi Pride pela primeira vez, era meu show só. Eu vim sem peruca, fui meio disfarçada, assim, todos os brinquedos. Hoje eu consegui em dois, sem peruca. Tava também lá no meio de todo mundo. E já vim com escola, já vim com amigos. Eu adoro parque de diversão, não tenho medo nenhum. Vou em todos, amo demais. Montezum, estou lá. Foi na Montezum já hoje, já então? Fui na Montezum. Eu não lembrava que ela era tão assim. Eu achava que era mais. Eu achava que era só um looping, mas não tinha nem looping. Na verdade, eu achava que era só uma descida, mas nossa, foi caótico. Eu ia dar uma volta no mundo inteiro. Nossa, eu amei. Valeu a pena. Agora aproveitando,
Marcela, manda um beijo pro pessoal do TVA, pessoal da cidade de Limeira que acompanha também esse trabalho. E aí, galera de Limeira, que é a Clara, quero mandar um beijo pra vocês. Espero estar em breve com a minha turnê É da Pista. Espero que vocês escutem e assistam o meu novo single Terremoto. Escutem meu novo CD Live in Rio, e tem muita coisa nova vindo por aí. Aqui é a Lia Clark, e é isso mesmo, hein?